Olá, meu querido aluno, olá, minha querida aluna, tudo bem? Você caminhando no mundo do concurso público, se depara com a disciplina de Direitos Humanos e você precisa de uma base, de uma fundamentação para que você possa falar destes tais direitos concedidos ao homem ou destes tais direitos a que o homem ele pode usufruir independente de serem concedidos ou não. Por que, Newton? Porque você tem que começar fazendo uma diferenciação entre direitos que nós chamamos de direitos humanos. Já viram isso? Geralmente é uma dúvida do aluno diferenciar direitos humanos daqueles direitos que nós chamamos de fundamentais de direitos. Fundamentais. Aí tem aluno que, para evitar a dúvida, quando cita, fala logo o quê? Direitos humanos fundamentais. Logo, tudo junto, que é bom que não tem dúvida nenhuma, tá ok? Nilton, pera ainda. O que seriam direitos humanos e o que seriam direitos fundamentais? Só para a gente começar a nossa aula de uma maneira bem legal, tá ok? Primeiro, direitos humanos atuam no campo em. Internacionalizado no campo internacionalizado e os direitos fundamentais no campo in ter -na lizado, no campo internacionalizado e no campo internalizado. Com relação aos direitos humanos, antes que eu explique o processo de incorporação, é necessário que eu diga que eu tenho duas vertentes teóricas a respeito dele. Newton, deles, né? Quais são as vertentes teóricas? A gente vai ter a vertente jus, jus, naturalista, jus naturalista, ou seja. A gente vai falar de uma vertente que acredita que, independente deles estarem positivados, há direitos de caráter humano preconcebidos, oriundos de uma ordem universal ou seja, independente do que você faça, independente de onde você esteja, independente do que o ordenamento diga esses direitos devem ser concedidos a você. E nós tem, também temos a corrente, a vertente teórica que nós chamamos de jus jus positivista. Portanto, essa corrente corre mais pelo lado da necessidade da positivação, ou seja, da presença desses direitos humanos dentro do ordenamento jurídico. Ou seja, eu tenho bem aqui direitos que decorrem de algo maior, independente do que haja no ordenamento jurídico, e eu tenho aqui a necessidade de que esses direitos estejam positivados dentro do ordenamento ou dentro de um documento que aprove que eles devem ser concedidos, tá ok, Nilton? Então a gente vai falar desses direitos humanos aqui, baseando-se principalmente na corrente jus positivista. Por qual motivo? Dentro do que nós chamamos de direitos humanos nós temos aqui um documento que vai mudar a história desses direitos humanos de maneira sobrecomum. Newton, que documento é esse? É, vamos botar aqui em vermelho: a Declaração Universal dos, dos Direitos Humanos. Newton. A Declaração Universal dos Direitos Humanos. Eu vi que você abreviou, mas creio que dê para entender. Antes de mais nada, quero lhe dizer também que eu posso abreviar ainda mais. Eu posso chamar de DUDI. Que também é conhecida pelo seguinte termo. Pelo termo resolução. Botar só o R. 217 da Assembleia Geral das Nações Unidas da terceira Assembleia Geral das Nações Unidas no ano de no ano de 1948, 1948 então, resolução 217. Da terceira Assembleia Geral das Nações Unidas do ano de 1948, eu presumo que você entenda que a Assembleia Geral, por ser das Nações Unidas, está ligando a Declaração Universal dos Direitos Humanos à ONU, diga-se de passagem, um cuidado todo especial para o termo. Resolução. Discutiremos o termo resolução quando falarmos mais especificamente de Dude, mas ela gera um questionamento sobre a força vinculante que tem a respeito dos ordenamentos jurídicos, certo? Para o alversar de direitos humanos. Então, a gente tem isso aqui. Newton, ainda O que seriam esses direitos humanos no campo internacionalizado? Esses direitos humanos eles brotariam. Eles seriam oriundos de elementos normativos do campo internacional. Newton, como por exemplo, ora, como por exemplo, os tratados internacionais, os tratados internacionais de direitos humanos. Cuidado, viu, meu querido? Na hora da prova o tratado pode vir disfarçado, sob certo termo, convenção, sob o termo. É, pacto, então posso falar de convenção Sobre a eliminação de todas as formas de discriminação racial É um tratado Pacto Internacional de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais Formato e tratado Então, esses tratados internacionais Eles representam aquilo que nós chamamos de direitos humanos Dentro de uma visão just, positive, vista, Cuidado, a está no formato de resolução, tá OK? Nilton, espera ainda. Então quer dizer que esses tratados internacionais aqui, eles devem passar por um processo, vamos ver se eu consigo fazer uma linha bem retinha. Olha aqui, a tentativa não deu certo, mas dá para você entender. Eles devem passar por um processo de incorporação. Aí quando são adentrados no ordenamento jurídico, eles passam a ser internalizados, ou seja, a gente vai pegar aqui e vai colocar bem aqui um processo de incorporação. Nilton, como é que se dá em cada ordenamento? Tchuri, está ficando doido? Tá, tu acha que eu vou te explicar como é que se dá em cada ordenamento jurídico? Tu acha que eu sei? De jeito nenhum e nem precisa. Sabe por quê? Porque você vai necessitar somente da regra pelo qual eles são incorporados ao ordenamento jurídico brasileiro. E essa regra está prevista no texto constitucional. Aonde? Lá no artigo 5, certo? Lá no parágrafo 3. E você vai ver que o artigo 5, parágrafo 3, ele não é originário da nossa Constituição. Ele foi adicionado através da emenda constitucional. Através da emenda constitucional 45. Essa emenda constitucional 45 data do ano de 2004. Portanto, creio eu que você não tenha. Nenhum problema com relação a isso. Newton, baseando-se em alguns critérios a respeito de direitos humanos, eu gostaria que você fizesse outros tipos de diferenciação. Que tipos de diferenciação? Bem simples. Partindo de uma visão de que esses direitos humanos eles são fruto de uma longa construção histórica, é verdade que nós podemos ligar os direitos humanos. Ao surgimento do cristianismo, sim. Newton, pelo amor de Deus, agora a aula ficou religiosa. Foi? Não, não tenho nada contra a religião. Pelo contrário, sou até religioso, embora não pareça. Porém, a gente atribui a questão do cristianismo por um motivo bem simples, porque querendo ou não, Dentro dessa religião, assim como também em várias outras, nós temos a ideia do amor ao próximo. Mas você vai entender esse amor como sendo respeito à vida do outro, ou seja, olhando para o outro com o um mínimo de dignidade. Aliás, dignidade, dignidade é o ponto principal disso que nós chamamos de Direitos humanos. Agora, por favor, chegou um momento muito importante da nossa aula. Que momento é esse? É você pegar direitos humanos, saber que esses direitos humanos, quando incorporados, podem se transformar naquilo que você chama. De direitos fundamentais, você vai encontrar lá no título 2 da Constituição da República Federativa do Brasil. O que eu chamo de direitos e garantias fundamentais, lá no capítulo 1, um, onde está o velho artigo 5, os direitos e deveres individuais e coletivos, mas saiba que a única coisa que eles podem tentar fazer contra você não é. Confundir direitos humanos com direitos fundamentais. Eles podem fazer outras coisas. Por quê? Porque, embora a gente esteja falando de cristianismo, parece que a sua prova foi feita pelo Satanás. Até porque, de repente, você chega autoconfiante e tem sempre uma coisinha que pode pegar você. Newton, o que é que pode me pegar nesse caso? Não tem direitos fundamentais bem aqui? Não tem direitos humanos bem aqui? Então vamos fazer o seguinte. Newton, e se porventura. Ele não falar de direitos fundamentais, ele falar de direitos do do homem. Direitos do homem. Opa, tem que botar o um M. Direitos do homem. Aí a gente está olhando para uma visão mais naturalista direitos preconcebidos, independente do que estejam lá no ordenamento. Ah, Newton, então, quando eu falo de direitos do homem, então, eu estou falando de algo mais amplo do que necessariamente dos direitos humanos propriamente ditos. Concordo, os direitos humanos têm toda uma evolução histórica, com alguns documentos que merecem toda a sua atenção. Esses documentos eu coloquei no seu material, mas eu lhe cito algum: 1215, a Carta Magna da Inglaterra. Por quê? Porque, querendo ou não, vai limitar os poderes absolutistas do rei inglês. Eu tenho também um documento que eu considero todo especial: a Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão, Revolução Francesa, enunciando alguns direitos que depois você vai conhecer, lá no ano de 1789. O Bill of Rights, na Inglaterra. Eu tenho a Declaração dos Povos da Virgínia. A Declaração de Independência dos Estados Unidos da América. Eu tenho a própria Declaração Universal dos Direitos Humanos, então eu tenho um histórico desses tratados, um histórico desses documentos que são apresentados aí no seu material, tá ok? Nilton, mas vem cá! E quando não falar direito do homem, pode me pegar através da tentativa de me fazer confundir com o quê? Através da tentativa de lhe fazer confundir com aquilo que nós chamamos de direito o direito humanitário. Direito humanitário. Newton, eu não estou entendendo. Por que direito humanitário? Bem simples. Porque não parece muito a expressão humano com humanitário? Aí você não concorda que quando você diz, ah, vou realizar um trabalho humanitário. Muitas vezes você está se referindo aos direitos humanos, mas não sabe se expressar falando direito humanitário. Por quê? Porque o direito humanitário ele age em uma situação específica. Ele age em uma situação específica. Ele seria o mínimo necessário para manter a dignidade do indivíduo, cerne dos direitos humanos, mas em uma situação específica. Newton. Que situação é essa? Uma situação de con conflito. Uma situação de conflito. Nilton, que tipo de conflito? Um conflito armado. Nilton, mas eu ouvi falar que esse direito humanitário ele pode ter um outro nome. Pode. Ele pode ser chamado de que? Ele pode ser chamado de direito de Genebra ou direitos de Genebra. Por quê? Porque os principais documentos ligados ao direito humanitário são ligados à Convenção de Genebra, tá ok? Ah, Nilton, como é que esses conflitos podem ser? Podem ser conflitos internos. Podem ser conflitos internacionais, podem ser conflitos mistos. O que seria um conflito interno? Uma espécie de guerra civil dentro de um país, ou seja, com elementos do próprio país participando em ambos os lados. O que seria um conflito internacional? algo parecido com o que seria a primeira e a segunda guerra mundial e o que seria um conflito misto algo parecido com o um conflito na síria quando forças internas atuam uma contra a outra mas há forte presença da comunidade internacional incentivando ou atacando ambos os lados tá ok conflito interno internacional e misto. Nilton, me diga uma coisa, o marco da história dos direitos humanos é a declaração universal dos direitos humanos, mas assim, essa declaração ela brota de quem? Como eu falei, da ONU, então querendo ou não, nós temos um momento histórico muito importante que marca esses direitos humanos. Nilton, que momentos são esses? Muitos dirão, a revolução francesa, e cuidado! Eu citei um documento que, quando cobrado em prova, pode confundir muito com esse documento que eu citei. Olha que eu coloquei: Declaração Universal dos Direitos Humanos. Declaração Universal dos Direitos Humanos. Olha o ano, 1948. Mas há um evento que produz um documento de nome similar que eu já citei na aula de hoje: A Declaração de Direitos ou dos Direitos do Homem e do Cidadão. Declaração Universal dos Direitos Humanos, Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. A Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, 1789, promovia uma certa liberdade forte frente, me perdoe, a atuação estatal, frente à atuação estatal. No seu material, eu coloquei aí Alguns conceitos de direitos humanos. Se você quiser, pode dar uma olhadinha. Olha o que é que eu tenho aí para você. Compreendemos por direitos humanos os direitos que o homem possui pelo fato de ser homem por sua própria natureza humana pela dignidade que a ela é inerente. São direitos que não resultam de uma concessão da sociedade política. Pelo contrário, são direitos que a sociedade política tem o dever de consagrar. João Batista Herkenhoff, ou seja, um advogado e escritor renomado que tem uma visão, acho que você pode notar, mais voltada para a questão de direitos pré- Concebidos oriundos da própria dignidade que é inerente à natureza humana. Mas eu posso pegar aí, certo, uma outra definição: o conjunto institucionalizado de direitos e garantias do ser humano que tem por finalidade básica o respeito à sua dignidade, por meios na sua proteção contra o arbítrio do poder estatal e o estabelecimento de condições mínimas de vida e desenvolvimento da personalidade humana. Alexandre de Moraes, jurista você conhece muito bem, inclusive ocupa um cargo aí, né, dentro do nosso querido judiciário. Nilton, ele é um dos ministros do Supremo Tribunal Federal, para quem não o conhece, tá ok? Nilton, pera ainda. Conjunto institucionalizado, normatizado, positivado, com a visão mais just-positivista, tá ok? Nilton, vem cá. Esses direitos humanos surgiram todos ao mesmo tempo? Não. Um marco na construção histórica desses direitos humanos, a própria Revolução Francesa. Após ela, nós temos direito que de, batizaremos, né? Embora só para fins didáticos, creio eu que essa definição seja, de direitos de primeira geração. Após a Revolução Industrial, por conta das fortes desigualdades, direitos de segunda geração. E também. Temos hoje em dia uma forte pressão por uma ampliação dessa categoria, dessas categorias de direitos humanos que perpassam a terceira geração, oriunda do período posterior à Segunda Guerra Mundial, uma quarta, uma quinta, dependendo do autor que você lê, você sai, vai correndo mais na boa. Para você, quando estivermos vendo essa parte da matéria, só falaremos até a quinta geração, e citando um autor específico, para que quando ele for cobrado em prova, você não venha a confundir nenhum dos conceitos. Tá ok, nilton Mas esses direitos humanos propriamente ditos, que você falou que são marcados pela Declaração Universal dos Direitos Humanos, eles brotam efetivamente de um contexto histórico, que é um contexto que está ligado ao fim de um conflito que ceifou muitas vidas, que promoveu uma verdadeira barbárie, que nos colocou frente a frente com o genocídio, que é a segunda grande guerra mundial, a segunda guerra mundial. Nilton, por que você está falando isso? Porque a segunda guerra mundial ela vai do ano de 1939. Até o ano de 1945, Tratado de São Francisco, Carta das Nações Unidas, é criada a Organização das Nações Unidas, dela brota a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Lembrando que a ONU, Organização das Nações Unidas, não é inovadora, não é pioneira não é inédita, Newton como assim não é inovadora, não é pioneira, não é inédita? Por um motivo bem simples, já havia uma tentativa anterior de uma liga internacional com a finalidade de garantir a paz e a cooperação entre os povos que era a liga das nações criada pós primeira guerra mundial. Porém não conseguiu efetuar o que tinha como principal função que é a garantia da paz. A ONU surge como uma nova tentativa e dentro desse panorama de pós-Segunda Guerra, tenta efetivar ou pelo menos mostrar ao mundo que há necessidade de se respeitar isso que nós chamamos de direitos humanos. Tudo bem que o documento utilizado para isso é a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Tudo bem que, ao produzir uma declaração no formato de resolução, muitos entendem como sendo mais um indicativo, mais um aconselhamento daquilo que deve ser seguido do que uma imposição. Mas, na verdade, você vai ver que dessa Declaração Universal, dos direitos humanos, que outros pensam que deve sim ter uma força, ter um caráter mais impositivo, haja vista a importância do conteúdo que nela está sendo tratada, eu acho que vocês tocou, que eu lhe gerei aqui um posicionamento ambíguo, porque tem uns que acreditam que pelo formato não tem essa força, tem outros que acreditam que pelo conteúdo essa força, ela realmente deve existir, porém para tentar corrigir isso, dentro de um sistema que é chamado de Sistema Global de Proteção aos Direitos Humanos, essa declaração ela acabou sendo base para outros documentos, esse sim com força de tratado, que vai impor aos seus membros, aos seus signatários, a obrigatoriedade de se cumprir com os direitos neles. Expostos, tá ok? Newton, exemplo, os Pactos Internacionais de 66, ambos são Pactos Internacionais de Direitos Humanos, um fala de direitos civis e políticos, outro de direitos econômicos, sociais e culturais. Tem o formato de pacto, portanto, falamos de um tratado. Quem aderir dentro dos termos de cada um vai ter que cumprir com as obrigações que a partir daquele momento assume. Ah, Newton, mas só tem um sistema global de proteção? Não, a gente também tem sistemas regionais de proteção aos direitos humanos: o americano, o europeu. Ah, Newton, então me dar exemplo aí de um documento do sistema americano de proteção aos direitos humanos. A gente tem. A Convenção Americana de Direitos Humanos, aquilo que nós chamamos de Pacto de San José da Costa Rica do ano de 1969. Outra coisa também, você vai ver que esses tratados aqui, além de nortearem, o nosso texto originário da Constituição da República Federativa do Brasil, você deve lembrar, lá no artigo 1 nós temos como fundamentos a dignidade da pessoa humana. Lembra disso? Ah, Newton, eu acho que eu lembro. É o tal do só si de -di Sim, dignidade da pessoa humana. O pluralismo político, nós temos como princípios que regem as relações internacionais a prevalência dos direitos humanos no artigo 4º, inciso 2. Então, esses direitos humanos, eles se tornaram norteadores do nosso ordenamento jurídico, além de nós ratificarmos uma série de tratados, detalhe. Depois em que vai trabalhar bem direitinho como é que esses tratados ratificados podem estar dentro do ordenamento jurídico. Qual status que terão? De antemão já afirmo. Ou terão status de norma supralegal, ou terão status de emenda constitucional, dependendo se vai ser feito o uso do parágrafo terceiro, com todas as suas atribuições, para a incorporação. Desse elemento ao nosso ordenamento jurídico, tá ok? Esta aqui é a nossa aula sobre a teoria geral dos direitos humanos. No que é mais cobrado em todo e qualquer concurso, mas é necessário exercitar. Por isso, vamos para as questões, tá ok? É correto afirmar sobre direitos humanos? Item A são direitos limitados a determinadas pessoas e grupos sociais, hein, para mim? Não, são direitos universais. Podem dar uma atenção, uma proteção especial a determinados grupos? Podem, mas não serão limitados a este grupo. Portanto, o item A está incorreto. B, de alcance geral. Volta para mim. Dá uma ideia de universalidade. Então, começamos bem. Devem ser aplicados de forma igual e sem discriminação essa é a regra aplicá-los de forma igual para os iguais, porém não foge a aplicação de forma desigual para os desiguais, como pregam alguns acordos internacionais no que tangem as ações afirmativas que você vai entender muito bem no futuro. Portanto, resposta correta para nós. O item B de bola. Nota porque está correto. São via de regras universais, de alcance geral. E devem, via de regras, ser aplicados com igualdade para aqueles que necessitam. Então, B de bola, item correto. C. Tratam-se de direitos divisíveis à parcela da sociedade. Ou seja, eu tenho direitos que são específicos de determinada parcela. Pare de ler. Está incorreto. D. Somente poderão ser invocados para tutelar direitos quando houver ameaça a minorias étnicas. Não, lembre que são universais, então amparam a todos que se enquadram naquilo que eu chamo de grupo de seres humanos. E o item é a sua natureza indivisível, inalienável e irrenunciável, permite a qualquer tempo que o seu beneficiário o renuncie. Não, está dizendo que eles são o quê? Irrenunciáveis. Mas ele está dizendo que ele pode renunciar. Portanto, a própria né, letra, o próprio item S contradiz. Para outra. Atente ao seguinte enunciado: trata-se de uma teoria amplamente difundida na doutrina e na prática dos direitos humanos. Fundamenta tais direitos em uma ordem superior, superior, universal, imutável e inderrogável. Pera aí, Newton. Ele está falando de qual teoria? Gente, se ele não está falando que tem que estar tá positivado, que brota de algo superior da própria dignidade da pessoa humana, eu estou falando da teoria de caráter jus naturalista. Portanto, a resposta é correta: o item é de escola. Próxima. Em relação à proteção internacional dos direitos humanos, item A: o direito internacional humanitário restringe-se à proteção. Das populações civis na hipótese de conflitos armados. Mentira! A todo e qualquer indivíduo envolvido em situação de conflito. B. O direito internacional dos refugiados representa a proteção dos refugiados em aspectos relativos ao deslocamento de seu local de residência e à concessão de refúgio, não interagindo com a proteção dos direitos humanos em si. O direito dos refugiados é uma das vertentes, porém, é uma vertente que é englobada pela ampla proteção dos direitos humanos, então interage, e aqui está dizendo que não interage. C. O direito internacional humanitário é menos abrangente que o direito internacional dos direitos humanos tendo precedido historicamente esse último. Vem aqui. Direito internacional humanitário. Humanitário, Convenções de Genebra. 1864, 1949, fora for os protocolos, né, adicionais. Direitos humanos da maneira como nós estudamos nessa aula, 1948. 1864, 1948 com a carta, né, com a Declaração Universal das a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Então, precede. Detalhe, esse, pessoas em situação de conflito. Esse, a todos os seres humanos. Portanto, esse é menos abrangente, mas precede historicamente esse. Portanto, a resposta correta, o item C de casa. Item D. O direito internacional dos direitos humanos não incide na hipótese de conflitos armados internacionais e internos. Incide, sim. Ele não é mais amplo? Abrange também o direito humanitário. Item E. O direito internacional dos direitos humanos consolidou-se normativamente logo após a Primeira Guerra Mundial. Mentira, logo após a Segunda. A Dúdia de 1948. A ONU é após a Segunda Guerra Mundial. Portanto, item E também incorreto. Resposta correta e única, o item C. Até a nossa próxima aula. Valeu.